A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação Berenice Lima. Olá, nós fizemos todo um estudo sobre a médium Ivone, né? Os programas anteriores foram baseados nela, para a gente conhecer a médium. E agora nós estamos estudando o livro propriamente dito, o livro Memórias de um Suicida. Hoje nós vamos iniciar o prefácio da segunda edição, porque esse prefácio foi uma psicografia de Léon Denis, para a gente ver a importância dessa obra, os espíritos que estiveram envolvidos na organização dessa obra. Porque Camilo Castelo Branco, que narra a sua história, ele não era espírita quando Camilo Castelo Branco. E no mundo espiritual, ele começou a entender sobre o mundo dos espíritos, mas ele não se tornou espírita. Então, ele conta as histórias, os fatos, ele narra com muita propriedade, com muita emoção. E ficou para Léon Denis os espíritos espíritas fazerem a revisão com o olhar à luz da doutrina espírita, para a gente compreender, porque senão a gente fica só preso ao sofrimento. E a grande importância da doutrina espírita é a gente ter a visão de futuro, das esperanças e consolações, porque senão esse livro ficaria apenas preso no sofrimento, nas consequências de uma má ideia, de uma má decisão, de uma péssima decisão, que é o suicídio, e ficaríamos presos ali no sofrimento, na dor. Então, a visão, a explicação dos acontecimentos à luz da doutrina espírita é para que a gente compreenda, não fiquemos presos às dores, mas sim com a visão de futuro, das esperanças, consolações e o progresso espiritual. Então, nesse prefácio, é a fala de Léon Denis. Então, ele coloca assim, olha, a fala dele. Revisão criteriosa impunha-se nesta obra que há alguns anos me fora confiada para exame e compilação, em virtude das tarefas espiritualmente a mim subordinadas, como da ascendência adquirida sobre um instrumento mediúnico ao meu dispor. Isso ele está se referindo a esse instrumento mediúnico que é a própria Ivone do Amaral Pereira. Né? E aí ele continua. Filo, todavia, algo extemporaneamente, já que me não fora possível fazê-lo na data oportuna, por motivos afetos mais aos prejuízos da sociedade, tão excitadas se tornaram que seriam quais catatupas rebeldes, nem sempre obedecendo com facilidade à pressão que lhes fazia, procurando evitar excessos de vocabulário, acúmulos de figuras representativas, os quais somente agora foram suprimidos. Então, no primeiro momento, lembra que esse livro ficou mais de 30 anos ali guardado. E aí, nesse momento, o Léon Denis, ele estava em outras tarefas, né? Quando chegou o momento dele fazer essa revisão, então, tinha excesso de vocabulário. Por quê? Porque o Camilo, ele era um romancista, ele era um escritor. E muitas coisas que ele não conseguia entender, ele usava o quê? Essas figuras de linguagem, as figuras que pudessem representar aquele momento, aquele sofrimento dele. Então, na visão de Léon Denis, uma leitura à luz da doutrina espírita, para ter objetivo, porque este romance, esta história, ela é um medicamento para nós, ela tem um objetivo. É mesmo
que alguém nunca tenha pensado sobre suicídio nesta reencarnação, mas estudando esse livro, fica-se na memória do espírito algo tão importante que numa próxima reencarnação ele talvez não cometa suicídio por ter apreendido as orientações deste livro. Então, esse livro, na verdade, é um grande remédio para todos nós, para a gente fazer essa análise das consequências das nossas tomadas de decisões. Então, sempre que a gente for tomar uma decisão, se nós pensarmos à luz da doutrina espírita, se nós fizéssemos uma avaliação das consequências com a visão de futuro, com certeza absoluta, nós sofreríamos bem menos, porque nós somos impulsivos, muitos de nós, mesmo espírita, com a visão materialista, e aí a vida material causa insatisfação e a gente foge, né? É isso que acontece. E mesmo nós, espíritas, muitos de nós ainda tem uma visão materialista. E aí a gente dá uma importância muito grande às questões materiais e o sofrimento se torna inevitável. Quando, estudando essa obra, estudando a doutrina espírita, é para que a gente se veja como um espírito imortal. Na hora que a gente assume a nossa identidade, quem nós somos, os sofrimentos ligados às questões materiais não vão ter o peso que nós estamos dando agora, né? E aí o Leon Denis continua falando. Nada se alterou, todavia, na feição doutrinária da obra, como no seu particular caráter revelatório. Porque esse assunto não tinha ainda sido mencionado, falado, estudado, esmiuçado dessa forma. Esse livro foi escrito pela Dona Ivone, né, usando aí a mediunidade dela, antes do nosso lar. Mas foi necessário vir a série de André Luiz preparando, né, a humanidade para esse mundo espiritual, para essa experiência do mundo espiritual. E uma coisa interessante, que mesmo antes da obra do Nosso Lar, lá em 1911, quando os Espíritos falam que as revelações elas acontecem como se fosse uma invasão organizada em vários pontos do planeta ao mesmo tempo. Então, em 1911, antes, inclusive, do Nosso Lar, na Europa, dois livros foram publicados. A Vida Além do Véu e A Vida nos Mundos Invisíveis, que são duas pessoas que não são espíritas, eram de outra religião, inclusive que combatiam a doutrina espírita, mas que tiveram experiência, né, fora do corpo. Um que é um reverendo que a mãe desencarna e vem contar sobre uma cidade que ela está morando, essa cidade do mundo espiritual, e o outro livro também. Então, já preparando o mundo para essas questões. Se a gente for lá no Dante Alighieri, A Divina Comédia, né, a gente vê ele falando sobre o mundo espiritual. Então, sobre o mundo espiritual, sempre foi falado. Mas a organização do mundo espiritual, isto é a doutrina espírita que traz de uma forma, né, organizada para que a gente compreenda o mundo espiritual. E hoje em dia, esse assunto já está nas novelas, nos cinemas, né, já se fala disso, inclusive quantas igrejas evangélicas têm ali ações, fenômenos espirituais, né, quantos, mostrando que essa é a realidade mesmo, a realidade do mundo espiritual. Então, esse livro tem esse caráter revelatório, porque era um assunto que não se era falado. E ele continua: entrego-a ao leitor pela segunda vez, tal como foi recebida dos maiores que me incubaram da espinhosa tarefa de apresentá-las aos homens. E a gente está vendo aí
essa organização do mundo espiritual, de vai lançar um livro, olha, o grupo de espíritos responsáveis por aquele tema, responsáveis pela edição, pela verificação, pela correção. Então, quando a gente estuda uma obra dessa e quando a gente lê esse prefácio de Léon Denis, é para que a gente aprenda a avaliar um livro. Hoje a quantidade de livros é gigante, né? Qualquer pessoa, não estou desmerecendo ninguém que escreve livros, mas nós precisamos saber qual o objetivo do livro, qual o propósito, qual a equipe espiritual que está por trás daquele livro. Porque nós temos a doutrina, os livros mais seguros para que a gente aprenda, para que a gente compreenda o mundo espiritual, nós temos. E nós temos as obras da Dona Ivone, né? Como médium, do Chico, Divaldo, Raul Teixeira, Zilda Gama, tantos espíritas sérios, com a equipe de espíritos organizando ali as obras, e muitas vezes a gente perde tempo lendo obras que não têm um propósito para alavancar a humanidade, não têm um comprometimento. Então, ler esse prefácio e entender essa visão de Léon Denis é para que a gente tenha base segura para avaliarmos a nossa leitura. E aí o Léon Denis continua. E se procurando esclarecer o público, por lhe facilitar o entendimento dos fatos espirituais, nem sempre conservei a feitura literária dos originais que tinha sob os olhos. No entanto, não lhes alterei nem os informes preciosos, nem as conclusões, que respeitei como labor sagrado de origem alheia. Veja o respeito de Léon Denis com os escritos do Camilo. E aí ele fala aqui para a gente, esse conselho do Léon Denis é de fundamental importância para todos nós. Ele fala: que medites sobre estas páginas, leitor, ainda que duro se torne para o teu orgulho pessoal o aceitá-las. Por que que ele fala dessa maneira? Porque muitas vezes, muitas pessoas que leram esse livro, houve uma divulgação desse livro como sendo um livro de muita tristeza, como sendo um livro que trazia muitas dores, muitos sofrimentos. E nós percebemos, né, com essa explicação de Léon Denis, que o fato de não querer aceitar aquelas consequências estão associadas ao nosso orgulho. Nós somos tão orgulhosos que muitas vezes, mesmo tomando decisão errada, o nosso orgulho não permite as consequências daquela decisão errada. E aí, não, isso aí então não quero nem saber sobre isso. Muitas pessoas dizem: ah, mas é um livro que traz muito sofrimento. Olha, ele traz alívio. É um livro tão maravilhoso que esse livro ninguém morre. Olha, todo mundo no final reencarna para progredir. Agora, no início, realmente fala de um sofrimento como consequência de uma tomada de decisão errada. E aí o nosso orgulho não permite isso. Que a gente entenda que nós tomamos essas decisões erradas que nos causam sofrimento. E aí a gente prefere fugir do que encarar. Então, estudar esse livro, como ele diz aqui, olha, medite sobre essas páginas, mesmo que seja duro para o seu orgulho aceitar. Porque muito provavelmente, em alguma vida do passado, muito provavelmente que nós já tenhamos passado pelo suicídio, né, como uma fuga, como um desespero. E aí, quando a gente percebe a realidade, a gente não quer aceitar. E aí ele continua falando aqui no prefácio: e se as lágrimas alguma vez rociarem tuas pálpebras à passagem de um lance mais dramático,
não recalcitres contra o impulso generoso de exaltar teu coração em prece piedosa por aqueles que se estorcem nas trágicas convulsões da inconsequência de infrações às leis de Deus. É muito interessante o que ele está falando aqui, porque nas outras religiões, a pessoa que cometia suicídio, ela era negado a ela, por exemplo, na Igreja Católica, era negado a ela a missa de sétimo dia, qualquer missa era negado a ela. Inclusive, não podia nem ser enterrado no cemitério comum da família. Na religião judaica, eu sei que também me falaram que quem comete suicídio é enterrado fora do cemitério, não pode também ser. Então, já tinha essas orientações de execrar aquela pessoa. Ninguém falava o nome da pessoa, né? Então, trazia um sofrimento muito grande mesmo. E no prefácio desse livro, ele já está falando, olha, se você se emociona com alguma situação, não deixa passar essa emoção. Coloca essa emoção em uma prece. Prece aos suicidas, para que eles acordem. Porque quem comete suicídio está doente. E a gente precisa, né, ajudar. Hoje a campanha mundial já está muito forte. Antigamente não se falava sobre suicida. Se alguém tinha na família algum suicida, jamais poderia tocar naquele nome, e aquilo ali viraria como se fosse assim, uma desgraça na família. E hoje nós já temos aí um mês inteiro de campanha. A importância da gente é se envolver nessas campanhas e ajudar as pessoas. Outro dia nós estávamos numa cidade do interior, nós fomos fazer uma palestra lá, e nós chegamos mais cedo, paramos numa praça, estávamos caminhando e tinha uma moça que ela estava sentada num banco, mas assim com um rosto de uma tristeza profunda, profunda mesmo. E estava eu e meu marido falou assim, olha, aquela moça, olha como é que ela está. E a gente ficou observando, e ele resolveu ir lá, nós fomos lá perguntar para ela se estava tudo bem, e ela falou que não estava bem. E ali acabamos fazendo um atendimento fraterno, acabamos nos abraçando, nos ajudando. Eu convidei para ela ir assistir a palestra. E naquele momento, nós tivemos esse olhar. Poderíamos não ter tido esse olhar e ver uma pessoa e simplesmente deixar passar. Mas que a gente tenha sempre esse olhar. E se, como já aconteceu outras vezes, não ter a oportunidade de ir conversar com a pessoa, de perguntar se está tudo bem, e às vezes até levar um fora, mas que esse fora não desanime absolutamente, ou se não tiver com tempo, se não puder chegar nessa pessoa, faça uma prece rogando a Deus, rogando a Jesus, que envolva aquela pessoa. Se ela estiver sendo envolvida por espíritos, por obsessores, por espíritos que desejando o mal dela, que esses espíritos sejam acolhidos pelo amor de Jesus, que eles sejam cada um abraçado por Jesus, porque a gente tem que dar acolhimento a quem mais está em sofrimento. Então, se um espírito ele está influenciando o outro a cometer suicídio, ele já está um espírito doente. Então, que a gente ore por eles, para que todos sejam envolvidos, que todos sejam abraçados. Então, estudar a doutrina espírita é a gente ter esse olhar amoroso para as pessoas que estão no nosso caminho, que de alguma forma elas estão ali naquele caminho. Então, Leon Denis, ele encerra esse prefácio falando isso, que se na hora da leitura que a gente estiver lendo, na hora que tocar teu coração, na hora que tiver uma passagem dramática de sofrimento, de dor, e você sentir ali aquela dor,
sabe, não deixa passar, né? Como ele diz aqui, olha, é um impulso generoso. Usa esse impulso generoso do teu coração e ali faz uma prece piedosa. Que a gente não deixe passar essa oportunidade, porque isto é caridade. Quando a gente percebe a dor do outro, isto é caridade. Então, nós encerramos esse momento do prefácio e agora a gente inicia a primeira parte, né, desse livro. É um livro que tem muito movimentado. Então, a primeira parte ele vem falando sobre os réprobos e o capítulo 1 é o Vale dos Suicidas. Essa é a primeira parte desse livro. Esse livro, na verdade, ele tem várias, são três partes, né? A primeira parte vem falando sobre os réprobos. E nesse agora nós vamos estudar o capítulo 1, que é o Vale dos Suicidas, depois os réprobos, para a gente entender o que, que é. Depois, no Hospital Maria de Nazaré, um caso específico do Jerônimo de Araújo Silveira e família, que é uma das pessoas que cometeu o suicídio. Depois, o reconhecimento, a comunhão com o alto e nossos amigos, os discípulos de Allan Kardec. Esta é a primeira parte que nós vamos iniciar hoje, o primeiro capítulo. Na segunda parte, ele vem falando sobre os departamentos desse grande hospital, que é a Torre de Vigia, o Departamento dos Arquivos da Alma, uma parte que é o manicômio, porque muitos espíritos ficam enlouquecidos no mundo espiritual. Vai voltar no caso do Jerônimo, vai abordar os prelúdios da reencarnação, um capítulo que é maravilhoso, que é A Cada Um Segundo Suas Obras, depois os primeiros ensaios e novos rumos. E na terceira parte, ele vem abordando a cidade universitária, que é a mansão da esperança, o Vinde a Mim, o homem conhece-te a ti mesmo, o homem velho, a causa de minha cegueira do século XIX, que é a experiência do Camilo, e o elemento feminino e últimos traços. Então, de três partes do livro, essa primeira parte, o Vale dos Suicidas, é que mostra essa tristeza, esse sofrimento como uma consequência. Mas veja, tantos outros capítulos que vem tratando da recuperação, do restabelecimento, né, do reerguimento. Então, é um livro que fala do sucesso de quando a gente acorda, deixa o orgulho de lado, tem a visão de futuro e a gente começa a construir a nossa vida, o nosso futuro mesmo, que é o futuro espiritual. Então, nesse primeiro momento que ele vem falando sobre esse capítulo 1, o Vale dos Suicidas, ele vai descrever com muitos detalhes. E a importância de nós vivenciarmos é para que toda vez, nesta vida ou em vida futura, se algum de nós pensar em cometer suicídio, nós sabermos das consequências difíceis que nós vamos encarar. Este livro é para ficar apreendido na nossa memória, para que a gente sempre pense: se eu cometer suicídio, o que me espera vai ser de grande sofrimento, porque eu vou agravar a situação que está me fazendo fugir da vida. É um livro que é um remédio para a nossa alma. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A Rádio Rio de Janeiro agora está na palma da sua mão. Baixe gratuitamente o aplicativo da rádio. Rádio Rio de Janeiro.
na Play Store ou App Store. No seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. E você pode ver e ouvir a emissora da Fraternidade, saber detalhes da programação da rádio, se inscrever no Clube da Fraternidade e ainda ficar por dentro das novidades da sua Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro, há 52 anos, a emissora da Fraternidade, cada vez mais perto de você.